Sejam bem-vindos ao Autódromo de Itaruã, senhoras e senhores, se eu vou ser bem honesto. A primeira vez que eu coloquei os meus pés aqui não foi muito legal. Mas estamos de volta para poder tirar aquela sensação ruim que ficou e poder curtir os mais de 3 mil metros, pouco mais de 3 mil metros desse fantástico traçado. E, além, é claro, da gente ter a oportunidade de treinar, conhecer mais detalhes, pistas diferentes, manhas diferentes, o legal de voltar para cá, para Itaruã, é que a primeira vez que eu peguei o Renaultzinho Sandero RS para andar aqui, ele estava 100% original, e agora a gente volta para cá com a versão final teórica do carro. Cat Delete da Yuzu Garage, Short Shifter da Yuzu Garage, Remap do Titio ACF, Molas Ricardinho R37, basicamente isso. Então, a gente vai poder ver hoje quanto que a gente vai poder cair daqueles 1 minuto 25.4 que eu tinha andado na primeira vez e ver o que, que vai sair agora aqui hoje com um pequeno problema e um pequeno detalhe. Os dois jogos de pneu que eu trouxe já estão extremamente gastos, então não tenho a menor ideia de como é que vai ser. Obviamente vai ter, chuto eu aí, cerca de 1 segundo de pneu velho gasto que já acabou, mas de qualquer forma estamos aqui para treinar. Então, vamos acelerar, que o dia está começando. Primeira entrada, fiz uma volta valendo, já baixei 2 décimos da última vez, tá lindo! Vê se a gente consegue... Thank you.
alívio, velho. Que delícia de pista. Agora eu toquei tudo que eu achava que eu conseguia. Meu Deus, que lugar que é Tarumã. Que pista gostosa. Me respeita, velho. Devo ter feito aqui umas 10 voltas, eu acho. Senhoras e senhores, ir para quase qualquer pista é fantástico. E Tarumã foi uma pista que eu acabei me apaixonando, digamos assim, por conta do traçado, por conta do desenho. Então, como é que a gente consegue contornar, andar de Sandero RS? É só terceira, quarta e quinta marcha aqui. Fantástico. O dia de hoje foi, acho que, perfeito. Acho que não tem muito o que falar, foi perfeito, porque nós fizemos 94 voltas, né, tentando estabilizar o tempo aqui em Tarumã, só que com os pneus bem gastos. Então a gente tinha um jogo de Rodex U11 e um jogo também de Momo M300, todos os pneus na medida 205, 45, aro 17. Todos os dois jogos, os Momos com muito mais de 200 voltas já realizadas em outros track days e os Rodex com quase 200 voltas. A gente acabou com os pneus. Então, pneu foi um calcanhar de Aquiles aqui. Mas, apesar disso, né, o carro está mais forte. O carro tem mais chão. Isso porque, eu falei das molas R37, a gente ainda não trabalhou na geometria do carro. Mas, entre a primeira vez que eu vim para cá e hoje, a gente conseguiu baixar 1,5 segundos. Então, saí de 1,25,500 e alguma coisa, ou 400 e alguma coisa. Acho que era 4,67. E finalizei o dia hoje com 1:24.041. É muito tempo numa pista relativamente curta, digamos assim, com 3 km. É muito tempo se for levar em conta que a gente melhorou o chão do carro, a gente melhorou a potência, a entrega de potência do carro, levando em consideração as limitações de um motor aspirado, porém, entretanto, sem pneus. Então, eu chuto que se eu tivesse com um jogo de Momo M300 a 0 km aqui, um segundo, pelo menos, surgiria nesse tempo aí. Então foi incrível poder treinar a pista. Pessoal, de verdade, tem pista que você vai e você, tipo, se diverte. Tem pista que você vai, você se diverte e você se apaixona. E Tarumã, pra mim, é isso. Não entra na questão da pista ser mais antiga ou pista ser mais nova, mas parece que assim, Tarumã, parece que ela foi desenhada assim. Alguém veio aqui, andou, olhou todo o relevo e falou, vamos fazer isso aqui na mão, sabe? Então, muito especial, um lugar muito especial, muito agradável. Exige muito, muita curva de alta. Então eu espero que a gente consiga voltar mais vezes para cá para baixar ainda mais esse tempo. Com esse carro aqui, fazendo umas pequenas melhorias de geometria de suspensão, usando um pneu mais voltado para a pista, tranquilamente ainda tem aí, mas tranquilamente 2,5 segundos para sair. Então eu espero que a gente consiga voltar em breve. Eu queria inclusive convidar vocês, pessoal, a acompanharem o Instagram do Autódromo de Tarumã, porque aqui toda sexta-feira, ou basicamente quase toda sexta-feira, quando não está chovendo, tem rachão, tem track day, tem muita coisa, tem corrida oficial aqui, CBA, então acompanhem. E é muito legal ver como o sul do Brasil é forte nessa parte de automobilismo, que não é só arrancada. Muita gente fala, é arrancada. Não é só arrancada. O sul do Brasil está cada vez mais forte com drift, está cada vez mais forte com circuito. Então é muito especial poder vir aqui e viver isso, e sentir isso, inclusive numa pista que é... Putz, eu tenho 35 anos. Tarumã de 1950, basicamente. Então, faz parte da história nacional do automobilismo. Não tem como a gente não se emocionar e ver, inclusive, um lugar que é tão legal. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente volta pra cá com o desafio de baixar cada vez mais o tempo no Pandeiro RS, um carro que, pra mim, ele é perfeito para esse uso de pista. Muito mais de 400 voltas, desde que eu comprei esse carro há 6 meses, ele continua pau para toda obra. E eu vou encerrar por aqui, porque acho que dá para se entender muito, só que eu tô vendo o Julian com o braço começando a tremer, assim, já que eu tô... E é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, como sempre. O material com oferecimento da Paraflu, da PneuFree.com, da RS Filtro e da Loja do Mecânico. Um agradecimento especial a toda a equipe de Tarumã, que recebeu a gente aqui de braços abertos. Forte abraço e um beijo no coração para todo mundo. Valeu, pessoal, e até já.